começar? Começa assim, ó. É, potencial sexual. Sabe o que é potencial? Potencial isso. Potencialmente, ixi, essa pá pode ir na cabeça dessa mulher aí que tá aí. Uma portuguesa que tá filmando algo pra vocês. Potencial sexual, gente. É que nem uma hidrelétrica. Uma hidrelétrica, ela tem a capacidade de produzir um monte de energia. Agora, se ela vai ou não produzir, isso é outro papo. Ela depende de N fatores. E a nossa sexualidade também, potencial sexual, nosso potencial sexual é imenso. O potencial do ser humano é ser tântrico, é ter uma vida hiper prazerosa, é ter orgasmos múltiplos. Esse é o potencial. Agora, efetivação desse potencial depende da tua pélvis estar destravada. Depende de tu emocionalmente estar aberto, de tu ter uma limpeza emocional. Porque não adianta tu querer que a energia sexual flua. Se é como se fosse um rio. Imagina um rio cheio de entulho, bloqueado. Talvez ali na Europa é difícil você ter isso, né? Mas aqui no Brasil tem muitos. Você viu tudo bloqueado por entulho, é colchão que jogam, é sofá, é pau, é lixo. Fica tudo travado. Se tu não limpar, não flui. É, a tua sexualidade é igual. Ou você acha que é diferente? Não é isso. Você tem que fazer uma profunda limpeza no teu emocional. E depois dessa limpeza, que é o primeiro passo para fluir, o segundo passo é para tu soltar a tua pélvis. Porque a tua pélvis é como se fosse a bomba que recalca a energia, que manda energia para subir. A bomba tem que estar funcionando. E depois, claro, à medida que tu vai avançando na vida, tem uma imensidão para avançar na sexualidade. A pena que nós ficamos naquela mesmice, naquela pequenez. Potencial sexual é para isso. É para você ir além, descobrir mais capacidade, mais formas, mais maneiras de chegar ao coração, viver profundamente sua sexualidade. E todo mundo acha que já sabe. Mentira. Se você quiser, eu tenho um blog. Eu tenho uns 5 textos que eu vi sobre sexualidade. Vai lá e você vai ver que tem muito conhecimento e que tem um monte de coisa para você ali interessante, que você não conhece. Porque na vida a gente nunca discute sexualidade. Desde a adolescência no colégio, sabe? Todo mundo sabe. Já transou? Todo mundo já transou. Ninguém tinha transado nada. Porque a gente morre de vergonha porque acha, se não souber, a gente vai ser discriminado pelas outras pessoas e realmente as outras pessoas aproveitam para pisar. Mas na real ninguém sabe, porque ninguém discute. Quem discute? Os padres? Teus pais? Os professores? Os catedráticos? Ah, não mesmo. Uma das pessoas que mais conheceu a sexualidade dos homens do planeta é o Osho e não está mais aí para discutir. Então você vai ter que discutir com os Milana